vez num exame final de conclusão da especialização em teologia, um professor de teologia bíblica, de espiritualidade bíblica, me fez uma pergunta sobre o livro do Êxodo. Eu disse: professor, eu vou responder com minhas palavras. E ele disse de maneira muito educada, mas com muita clareza: padre, o povo não precisa das suas palavras, ele quer ouvir a palavra de Deus. Muitas vezes, quando a gente vai comentar a palavra de Deus, a liturgia da palavra, a gente corre o risco de, em vez de transformar a água em vinho, como foi o milagre de Caná, transformar o vinho inebriante da palavra de Deus em água, falando com nossas palavras, né? É um risco que a gente sempre corre. Por isso, hoje, mais do que em outros dias, eu gostaria de sublinhar a própria riqueza da palavra de Deus na profecia de Oséias, que nos exorta: volta, Israel, para o Senhor teu Deus, porque estavas caído em teu pecado. E depois, alargando o discurso, não só a Israel, mas a todos, a cada um de nós: vós todos, encontrai palavras e voltai para o Senhor. Nós precisamos, segundo o profeta, reconhecer e afirmar diante de Deus em oração: Senhor, eu não quero mais pôr a minha esperança, a minha segurança em coisas, em pessoas que não podem satisfazer as minhas expectativas. Porque só em ti, Senhor, eu encontrarei misericórdia nas situações em que eu me sinto desamparado. Como, por exemplo, o profeta diz: em ti o órfão encontrará misericórdia. E Deus responde a essa oração, nos trazendo consolo e restauração, trazendo a cada um de nós, ao seu povo, uma nova beleza, um novo esplendor. Deus nos dá uma nova estabilidade, uma nova segurança. E essa graça que Ele nos dá, Ele quer estendê-la a muitas outras pessoas através da nossa vida. E no final do texto de hoje, o profeta diz: voltarão a sentar-se à minha sombra e florescerão. O que você tem ainda a ver com os ídolos? E Deus diz: sou eu que te atendo e que oro por ti. Não vá buscar sua segurança, não vá buscar sua proteção, não vá procurar sombra, né, em outras árvores, porque é em mim que você encontra a sua segurança. E no Evangelho, Jesus não nos promete uma vida fácil, nos diz claramente que a vida comporta muitos desafios e perigos, mas nos exorta a sermos simples, embora não ingênuos, nos garantindo a assistência do seu Espírito Santo em todas as situações desafiantes da nossa vida e nos convidando, nos exortando a perseverar, porque através da perseverança nós alcançaremos a salvação. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.